Fala pessoal, beleza? Hoje eu tô aqui, vamos mostrar para vocês aqui esse smartwatch modelo T20 Pro Max com carregador por indução, wireless charging. Vamos mostrar aqui para vocês. Vou abrir aqui a caixa para ver o que é que vem aqui dentro. Olha só. Então ele vem aqui, ó, com manual do usuário em português. Esse aqui ele veio com o manual em português. Pode ser que tenha algum que você compre que ele vai vir com manual em inglês, chinês e português. Esse aqui veio só em português, o que é muito legal. Olha só que bacana. Vem aqui com carregador por indução. Você coloca no USB. E aqui atrás é onde você vai carregar. Olha só que bacana, dois pares de pulseira. Vem uma pulseira aqui, ó, um pouquinho mais áspera. Esse modelo aqui, ó, mais rústico. E vem também um par de pulseiras aqui liso. Olha só que legal. Quando você quiser usar esse par aqui, ó, liso. Você usa, quando não quiser, você pode trocar e usar este par aqui de pulseiras, que é um pouco mais áspero. Vamos lá mostrar o relógio. Ó, tem essa parte laranja aqui do lado, que é o botão SOS. Tem mais dois botões aqui também, ó. Essa parte de trás aqui é onde você vai fazer a aferição é o sensor para você medir a frequência cardíaca, a oxigenação no sangue. Também dá para você aferir aí a pressão. É atrás aqui nesse sensor. Então vou mostrar aqui para vocês a tela dele, ó. Que legal. Não sei se dá para vocês ver aí. Eu creio que sim, né? Ó, tem várias funções aqui. Vou só mostrar para vocês aqui, pessoal. Não tem como ver todas as funções, mas ele é bem, ó. Aqui a papel de parede, a tela, dá para você mudar, escolher vários modelos. Bem legal. Essa aqui, ó, é outra tela dele. Aqui tem a opção para você aferir a pressão. Deixa eu voltar aqui, ó. Acabei apertando o botão errado. Aqui, ó, você coloca no pulso e então ele vai aferir ali a sua pressão. Tem aqui, ó, calculadora, WhatsApp, só que o WhatsApp não consegue responder, é apenas notificação. Tem aqui, ó, temperatura. Você vai encontrar também frequência cardíaca. Aqui, ó, tem essa função aqui, pessoal que pratica esporte, corrida, passeio, treinamento de força, basquete, futebol, voleibol. Essas funções aqui, ó. Também dá para você parear ele Bluetooth para você ouvir as suas músicas. Calendário, ligação, você pode parear ele com seu celular e também atender e fazer ligações. Então é isso, pessoal. Dá para você mudar aqui também essas telas aqui, ó, colocar uma foto, alguma coisa desse tipo. É um relógio aí bastante procurado. Vou colocar aqui, ó, coraçãozinho. Ele vai aferir a frequência cardíaca. Vou colocar aqui no meu pulso aqui, ó. Vamos fazer o teste aqui. Olha lá, 73 batimentos por minutos. Então é isso, pessoal. Esse aqui é o Smartwatch T20. Valeu, até a próxima.